E a nossa receita de hoje é da cozinha campeira do sul do país. Nossa equipe esteve no acampamento Farroupilha e trouxe de lá um delicioso prato feito com várias carnes, chamado de entrevero com moranga. Pois aqui na sede do acampamento Farroupilha, bem próximo ao centro da cidade de Porto Alegre, se celebra não somente a cultura, a tradição e a história dos gaúchos, pois a culinária também é muito importante para a cultura tradicionalista. O Muniz é especialista em comida campeira. Eu sei, né, Muniz, que o alimento para o gaúcho é muito importante, mas o que significa para o gaúcho o alimento? Tem que ser bem forte, né? Sim, o alimento para o gaúcho tem que ser bem forte por causa do serviço dele, né? O serviço de campo, estar sempre na lida, então tem que se alimentar bem, poxa. Eu queria saber também com o Muniz que tipo de alimentos mais tradicionais tu conhece em relação à comida campeira. O tradicional é o carreteiro de charque, o arroz com linguiça, o arroz de carne, que é o arroz de carroceiro, né? E o legítimo, como eu falo, o arroz de China pobre, que é o de linguiça. Além do churrasco, né? Além do churrasco, né? Porque o churrasco é fora de série, então não podemos esquecer do churrasco, isso é o importante. Outra comida importante e é bem tradicional da comida campeira é o entrevero, uma mistura de carnes, né? É uma mistura de carne, o entrevero vai tudo que é tipo de carne, de frango, de gado, de porco. Eu descobri que o Muniz, a partir do entrevero, que é bem tradicional, inovou. Usou a abóbora cabotiá, que é um tipo de abóbora, ou moranga cabotiá, que a gente chama, né? E fez um prato adaptado, um prato diferente, mas campeiro também, num concurso ano passado, né? Concurso, não, esse ano, no Grau Saraiva Júnior, que é do Grêmio do Santana. Santana do Exército, onde que eu faço parte. Então lá, todos os anos tem a comida, como é que é, um entrevê de comida gaúcha. Aí esse ano me convidaram, eu fui participar lá e eu ia fazer uma moranga com, como é que é, moranga com essa adocicada, como é, Caramelada. caramelada. Aí, pô, como tinha muita moranga, aí para 50 pessoas, não, vou fazer o prato diferente, vou botar o camarão na moranga. Como tem o camarão na moranga, minha, eu já não, vou mudar, vou fazer o entrevero na moranga. É um prato que deu certo, foi aprovado por todos, tirei primeiro lugar. Então, um prato que eu inventei, não o entrevero. O entrevero já tinha na história. Bom, então hoje Agora, vamos ver então como é que é esse entrevero. São seis tipos de carne com a moranga cabotiá. Vamos fazer? E para preparar o entrevero na moranga para 10 pessoas, são necessários 400 gramas cada das carnes, pernil suíno, alcatra bovina, peito de frango, coração de frango, bacon e linguiça calabresa, além de 3 pimentões picados, verde, vermelho e amarelo, 1 colher de sopa de alho picado, 2 cebolas picadas, meio copo de vinho tinto, 1 colher de sopa de amido de milho, 50 gramas de queijo mussarela fatiado, abóboras ou moranga cabotiá, tempero verde e temperos a gosto. Primeira coisa, o que se faz? Cortar a moranga. Tira uma tampa da moranga, né? Como vou fazer agora. Ela é durinha, né? Ó. Aí faz uma cavidade aqui nela. Tira a semente, né? Semente, limpa ela. Pra poder caber coisa aqui dentro, né? Aí vão as carnes do entrevero. E vai o entrevero dentro, depois de cozida, né? Agora nós vamos botar a cozinhar. Aonde já tem duas ali pra adiantar o Já tem trabalho. duas que já foram cozidas na água quente, né? Isso, já Quanto tempo ficaram cozinhando aí? Dá uns 20 minutos mais ou menos. Essas já estão prontas. Estão quase prontas, né? Vamos ver agora, vamos experimentar elas. Ó. Ela está pronta? Ó, mais uns 5 minutinhos. Tem que ficar bem macia? É, bem macia, para poder tirar bem com a colher, né? Com o recheio dentro. Enquanto cozinha a abóbora lá, no fogão campeiro, nós vamos cortando a carne para o nosso entrevero. Essa aqui, esse aqui é o bacon, né? Bacon de porco, né? Isso. Sem pedaços grandes, Médio. picadinho. Médio.
Corta-se também em pedaços médios o pernil de carne de porco, a alcatra de carne bovina, a linguiça calabresa, sem pele e em rodelas, e o peito de frango sem pele e sem osso. Coraçãozinho de frango, né? Dá uma limpadinha nele. Então, no fogão campeiro, frita as carnes. Primeiro? Primeiro, nós vamos fritar o bacon, que larga a gordurinha, mesmo botar um pouquinho de azeite de oliva, né? Que faz parte do... Primeiro o bacon? Primeiro o bacon. Agora vai a carne de porco, né? Dá um alhozinho picado. Já vem picado para ir mais rápido. Só no porco? Não, agora eu misturo ele, né? Bota um pouquinho de tempero completo também, né? Aí tempero a gosto, né? Tempero a gosto, vai no tempero a gosto. Gostou do tempero, bota. Agora eu vou botar a carne de gato, né? Carne de gato. Carne de gato. Colocar o frango, que é uma carne mais rápida de cozinhar, né? Não. Agora vamos colocar a linguiça calabresa. E o fogo tá forte. E o fogo tá queimando mesmo. Agora vou colocar o coraçãozinho de galinha. É a última a ser colocada. É a última a ser colocada. Quanto tempo dura essa fritura de todas essas carnes? Mais ou menos? 20 minutos, mais ou menos. Também tempera-se as carnes com 3 pimentões, vermelho, verde e amarelo, e as 2 cebolas, todos picados em tamanhos médios. Bem misturado agora os temperos com a carne. Agora eu coloco o amido com vinho tinto, para dar um gosto, né? Uma colher de sopa de amido de milho, mistura num copo, um copo de vinho tinto. Dá meio copo mais ou menos, né? Colocamos aqui para dar uma encorpada, né? Colocando aos poucos, para não engrossar demais. Está querendo secar, pinga um pouquinho mais de água. Preferência água quente, né? Como já está aqui no fogão mesmo. Arredar um pouco para não queimar e vamos partir para a moranga. Agora é tirar a moranga, né? A moranga. Tirar com a conchinha agora a água, né? Coloca no meio então agora. Deixa não quebra a bichinha aqui. Agora vamos rechear com a mussarela. Agora vamos rechear a moranga. Enche até a borda da moranga. Borda. Quem quiser coloca queijo ralado. Queijo ralado, temperinho verde para dar uma decorada, fica bonito para só. Aí, no caso, só tempero verde. Só tempero verde, né? E feito o entrevedo na moranga. Tá pronto o prato. Tá pronto o prato. Só consumir. Só consumir agora. Bom, então agora está pronto esse delicioso prato, deve estar delicioso o prato, de entrevero com moranga cabotiá. Quem vai provar? Prato preparado pelo Muniz, é claro, que é sargento reformado do Exército, né, Muniz? Por favor, é a terceira prenda juvenil do Rio Grande do Sul. Como é teu nome? Meu nome é Natália Rodrigues. E tu? Cássio. Vocês então vão ter o privilégio, por favor, de provar esse entrevero com moranga ou abóbora cabotiá. Prato criado pelo Muniz. Adaptou o entrevero de carne tradicional com esse aí. Vamos ver se está bom. Na verdade, esse prato é entrevero na moranga. A carne foi colocada dentro da moranga. Natália, o que tu achou? Delicioso, muito bom mesmo. Cozinheiro está de parabéns. Tá aí, uma dica, tem bastante energia, mas é muito saborosa, né? As receitas e as reportagens do Rio Grande Rural estão no site www.emater.tche.br. E para mandar uma sugestão para a gente, anote aí o endereço. Rio Grande Rural, Caixa Postal 2727, Porto Alegre, RS.
CEP 90150053. E o e-mail é rgrural@emater.che.br. Bem, amigos, um grande abraço e até o próximo programa. Tchau. Pequeno agricultor, tu és o grande plantador da nova roça que sonhamos. Do calo de tuas mãos há de brotar o fruto da justiça que buscamos. Pequeno agricultor, tu és o grande plantador da nova roça que sonhamos. Do calo de tuas mãos há de brotar.